Estamos numa bela tarde. Bela tarde. Nos divertindo. Divertindo. Na casa da Michelle. Michelle. Na piscina. Na piscina. Quando de repente veio o tio. O tio. Dá o tio aí, não. É pulinha direto. É. Coloca remédio na piscina. Mas descobrimos que Michelle. Era água do filtro. Água do filtro. Ele pensa que engana, mas não engana. Pensa. Ele pensa. Tá louco.